noite, então começamos daqui. Então, o que eu me lembro, a gente tem que entrar na nessa casa, falar com a vovozinha Gumba aqui. Oi, Mari. Hello, eu sou Derry. Você quer falar com Guma? Bom, Guma é o, né, é o Guma Grandmother seria o a vovó. Bom, tudo bem. Ele adora seus netos. Umbária. É porque. Ah, tá. Né? Não tem motivo nenhum. Deixa eu falar com. Oh, Stormy. Oi, Esmer. Como você está? Você levantou faz muito tempo que eu não te vejo. Você falou com Gumpa? Sim. Ah, tá. Eu vou sempre estar aqui na varanda. Tá, eu preciso falar com o Gumpa. Então, eu preciso falar com essa desgraça aqui. Ela é a Gumpa? Não, ela aqui é outra coisa. Preciso falar com o Gumpa. O Gumpa deve ser esse ser aqui. Vem, Mario. Quando você vai na minha casa, é um lugar legal e momento pra gente falar que tem perigo. Watch, o que deve ser aquilo? Oh, submit é bastante importante. Submit ela fica além da Toad Tower. Pit Humpers Castle. Tá. Continua. Tá, eu vou dar uma pulada aqui. Porque aqui a gente tem o Kemek. E cara, como ele é filho da mãe, ele vai acabar estragando toda a vida. E aí, o Kemek. Bridge. Os instintos estavam certos, Mario. Você nunca. Nunca seria. Você nunca seria destruído pelo King Bowser, né? Pelo Rei Bowser. Bom, tudo bem. Agora eu terei que checar com onde estão vocês. Quem é ela? A papai. Por que ela está voando? Ué? Como um rude pequeno, eu sou o Beautiful Koopa, então a bela Koopa. E sou o Beautiful Name, eu sou o Cam Koopa. Haha, eu tenho tempos de teacher, eu tive muitos anos de Rage, mas não, Mario. É, você user less or try to save princesas ridículas. Bowser is more powerful when you can there this time. Então ele tem um grande poder e não dará pra você salvar ela. Tá, ele joga esse Bega Cubo aí. Tá, gente, a maioria das coisas que ele fala são ridiculamente estranhas, mas tudo bem. Eu já tinha traduzido bastante essas coisas, então não tem muita coisa. Bom, gente, isso daqui é. É mamão com açúcar, tá, gente? Isso aqui é um puzzle bem rápido, tá, gente? Eu já ia ter conversado com ele aqui primeiro, mas acho que eu tenho que conversar com o cara primeiro. Tá, então o que ele vai falar, basicamente, nem prestei atenção, tá, gente? Mas eu sei que eu tenho que vir aqui. E vindo aqui, eu pulo aqui e venho aqui na varanda. Por quê? Porque agora ele já não vai estar mais na varanda aqui, ele deve ter caído. E a gente cai. E aí a gente tem a primeira quest, né? Poderíamos dar o nome de quest? Poderíamos dar o nome de quest? Sim. Desde eu achar nome ridículo, nome quest. Ei! Se não é o Mario, eu relembro grande noise que você da varanda colapso and fio. Por que você caiu também? Você caiu também? Você só parou nesse andar. Bom. Well, bota, ok. O problema é que eu não tenho nada para quebrar esse bloco. Esse bloco precisaria um problema para nós. Um martelo. Isso é verdade, isso aí mesmo. A gente precisaria de algum, tá? Ir até algum. Usando da varanda, whatever.
Então não lugar algum eu vejo um. É, em lugar nenhum eu vejo um. Ah, isso tem algum. Isso deve estar em algum lugar perdido. Bom, vamos lá ver então, Mario. Então a gente vai ter que procurar um hammer. Tá, então o hammer a gente vai poder vir aqui bastante, vir aqui pra cá. O hammer deve estar em algum lugar. Né, tá, ele é bastante. Tá, a gente também já começou a irritar, né? Bom, a gente podemos salvar se você achar necessário, tá? E ele tá basicamente aqui. Não tem nem graça, tá? A gente sabe que o Hammer pode. E a gente vai ter uma primeira batalhinha bem gostosa. E claro, gente, agora é a hora da gente começar a explorar, tá? E explicar. O jogo é feito de exploração, então se você puder explorar tudo. Ajuda bastante, porque aí você consegue moedas. E sempre é bom ter moeditas. Mas por esse inútil é sempre bom. E aqui a gente tem algum bloco, dá pra gente quebrar. Vamos quebrar os blocos também aqui, né? Vamos pegar as moeditas aqui. Apertar aqui, martelo, então, como eu disse pra vocês, no ar. Tudo bem, então a gente pula, vamos aqui só, nesta árvore aqui. E aqui a gente pegou a Dolly, que na verdade é uma boneca. Tecnicamente eu não sei, mas parece que ela é utilizada por uma outra quest. Também, moeditas. Aqui basicamente você quebra num. Tem bastante coisa que a gente pode fazer. E eu acho que a gente já pode ir embora, claro que. Ah, agora que a gente não já tem o Hammer, eu vou poder voltar pra casa, né? Vou pegar a cabeça e ir pra casa. Deu os tapas aí, bonitinho. E aí, ahá, te encontrei, guys. Eu estava no meu playground, idiotas. Mas todo mundo. Meus pés. Eu não preciso de pés para permissão. De ninguém. Prepare para eles. Para começar a chorar. Dos pés. Das mãos de Mr. Junior. Troop. Então, na verdade, ele vai falar ridiculamente. Ah! Pronto. Bom. Tutorial, eu odeio ele. Tutorial. Quando eu já sei, gente, eu não fico lendo muito. Então a gente pode usar o Hammer. Ó, excelente, good move. Eu perdi um ponto, eu podia ter. Vamos usar o Hammer. Pá. Haha. E dá uma. Mario. Oh, aham, você falou sobre. Bom, uma lua especial. Só. Full power. E a gente derrotou. Mario. Agora a gente tem os Star Points. As energias são bastante secais. Então a gente ganhou 20 Star Points. Ao chegar a 100, a gente pode fazer o upload do FP, do BP, que seria, e do HP. O FP seria para dar um poder especial. O BP seria para alguma coisa mais nova, né? Seria uma coisa mais. Dá pra gente abrir aqui, vamos só ver aqui. Olha, um marshmallow. Esse marshmallow não, né? Eu ia usar, mas se você tomar. Se você for muito. Se você não pensar muito, pode falar: não, vou usar esse cogumelo. Esse cogumelo não, né? Esse negócio. Mas logo aqui a gente tem um enchedor de HP. Bastante comum.
Bom, a gente não pode quebrar aqui ainda. Bom, então vamos seguir aqui. Aqui a gente tem bastante. E se a gente vir aqui pra cima? E aqui a gente pega uma fire flower. Uma fire flower. Da gente. Bom, Mario. Você. Temos mais gomas por aqui. Essas daqui estão acumulando Bowser. Você pode dar o first trick. Então, esse novo first trick seria aquela ideia de dar o primeiro combate. Tá, gente, seria isso aqui, tá? Então, existem os. Então, nesse caso, ele vai. Eu não vou poder atacar. Eu não vou ainda, eu não aprendi a dar o contra-ataque. Mas a gente vai aprender a dar o contra-ataque. É 10, é isso aqui, ó. Então a gente ganhou 2 Star Points, então cada inimigo a gente ganha um tanto. Tal que também é bastante legal, porque a gente não precisa ficar lutando tudo. Bom, isso aqui. Eu dei um made first strike, mas ele vai falar, vai me explicar porque ele, aquilo ali é um espinho Goomba, né? Seria mais ou menos. Pode ver que ele tem um espinho na cabeça. Você não pode pular nele. Então, pera aí que eu tô fazendo cagada, já. Eu só posso dar hammer, quer dizer, só posso bater nele com ataques que não sejam de pisar. Porque então eu vou machucar meus pés. Aí eu ganho 3 points. Isso aqui tudo já tinha explicado quando eu fiz aquele videozinho. Aqui, gente, eu vou de first time também. Aí eu posso também dar um segundo. E já derrotar também facilmente. E conseguir 2 star points, chegando a 29. 29 ou 27. Não, 27. Eu achei que fosse 29, mas não é. E aqui a gente vai pegar um Star Piece. Se eu não me lembro pra que serve Star Piece. Não podemos quebrar pedras ainda. O bom é você lutar contra todos que você puder. Tá, aqui eu tomei no nariz, ele tá voando, então possivelmente eu vou ter que dar um Champ Attack. Então, com certeza é melhor. Bastante comum, eu posso derrotar, nem não tomar dois danos. E aí eu consegui um pontinho. E aí o que eu faço? Basta eu pular. E derrubar. Ah, derrubar é bem mais patético. E basta eu posso pular ou jogar mesmo um hammer que ele vai estar sendo destruído. Então a gente conseguiu 6 Star Points. Bom, gente, aqui ele me deu HP, mas eu, como eu sou um cara que gosta de andar, gente, você pode voltar aqui novamente e encher o seu life sossegadamente, né? Sem problema nenhum. Pera aí que eu preciso encher. Né, gente, porque não tem necessidade. Porque esse jogo às vezes é meio traiçoeiro, tá, gente? Outra coisa, eu vou ter que enfrentar tudo de novo. Podemos enfrentar, ganhar mais pontos. Se bem que não necessitaria, mas tudo bem. Mas aí a gente ganha mais pontos, ganha 2. Chega a 35, é bem mais rápido. Eu esqueci que dá pra lutar com eles de novo. Então dá pra você dar aquele farmar, né? Aqui eu não sei se vai explicar a mesma coisa, deixa eu só ver. Não, ele não me diz nada, então eu vou. Vamos lá. Basicão. 3 Star Points. Aqui ele devolveu o meu FP. Aqui eu não vou nem. Tá, gente, porque não tem necessidade. Chega saindo aqui, gente. A gente vai chegar. Nunca chorei. Não chorem, né, crianças? Nunca chorem, crianças. Eu sempre o novo. Não, o jovem Mario foi me salvar. E aí, gente. Interessante que. Gumba, você está bem?
Ah, a gente achou que você caiu embaixo e. Oh, e na varanda é. Foi legal. Gumpa. Isso não foi legal. Muito, muito chorando, ó, sobre pra você, realmente. Sorriam, crianças. O que aconteceu? Nada mais fez do que uma coisa fácil. E aí foi salvo e. Estou bem, né? Estou sã e salvo, seria. Deu mais ou menos, acho que isso aí. Agora é. Decidi give some internet. Oh. No atrás, eles over from. I give back to you. Yes. Oh, my dolly, dolly. Então ele dá mais um pedaço de Star Piece. E ela também recupera o meu life. I want to beat up your enemies. Ah, ela gosta de rock, nossa. Se bem que não tô falando nada disso, mas tudo bem. E nosso querido amigo aqui vai me dar alguma coisa. Espero que me dê alguma coisa que preste. Me dê alguma coisa que preste, me dê alguma coisa que preste. Me dá um power jump. E claro que ele vai ensinar eu quando a minha bagagem, né, gente? O bolso. Tá, então ele vai me ensinar, então ele disse pra me apertar o Star. Claro que tá meio bugadão o jogo, tá? Tá, agora eu vou apertar. Tá, então Gumbario join the party, quer dizer, então será meu amigo para a viagem. Então a gente arranja o próximo primeiro amigo aqui, que é o Gumbario. Tá, gente, ele é bastante. Ele é basicamente o primeiro, tá, gente? Então basicamente ele não faz nada de diferente. Vamos lá então? Bom, primeiramente só vou deixar escapar aqui e aí a gente já vai encerrar. Sempre é bom. Então a gente tem ali três. Vamos ver como tá com nossos status aqui. A gente tá com 10. Estamos com 35 minutos de jogo, né? 35 minutinhos. Itens. Temos um party aqui. Temos os spirits nada. E temos o um mapa. Esse mapa aqui é bastante chato ao mesmo tempo. Pode ver, ele é um jogo longo. E ao mesmo tempo eu nunca fui pra baixo. Então eu não sei como é que é. E vamos lá, gente. Deixa eu salvar aqui. Aí a gente vai encerrar o vídeo. E aí quando o próximo vídeo a gente termina, tá, gente? Espero que tenham gostado e até a próxima. Fui.